A Apex tem mais de 17 anos de existência. A Brascom tem sido uma parceira muito importante desse trabalho. Hoje a gente trabalha com mais de 80 setores da economia, apoiamos mais de 10 mil empresas no Brasil pelo trabalho de promoção de exportação e internacionalização. E realmente o cenário atual internacional, principalmente a questão cambial, favorece, as empresas, mas eu vou falar um pouquinho sobre a questão de internacionalização, que é um ponto de competitividade. No passado, isso tinha um discurso não tão claro sobre essa questão de desenvolvimento de empregos no exterior, mas hoje, principalmente dentro do governo, o Plano Nacional de Exportação, que eu vou mostrar para vocês, tem um caráter de aumento da competitividade das empresas brasileiras. Hoje, principalmente no setor tão sensível de serviços, software, isso é vital. Ou se internacionaliza ou morre, entendeu? Ou seja, não tem outro caminho. Então, é um pouco do recado que eu trago aqui também, para que a gente possa favorecer o ambiente de negócio das empresas, para que a gente tenha um sucesso. Fala do programa de internacionalização que a Apex tem. Está pequeno, mas esse é o Plano Nacional de Exportação, foi lançado pelo ministro Armando Monteiro, do Ministério de Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, o ano passado, e tem grandes cinco pilares: acesso ao mercado, promoção comercial, tributação na exportação, crédito à exportação e facilitação. A Apex está relacionado com os dois desses pilares, que é a questão de acesso a mercados e promoção comercial. Promoção comercial, a gente já faz um trabalho exaustivo com 80 setores da economia, promovendo a exportação, desde feiras, missões. Então, para vocês terem uma ideia, a Apex está apoiando pelo menos três eventos internacionais hoje. A gente chega a ter, num ano, mais de 1.000 eventos internacionais, junto com o setor privado. Mas eu quero falar desse pilar que está escrito aí, acesso a mercados. Foi a primeira vez que houve uma institucionalização do tema dentro do governo. Alguns setores, algumas empresas sabem da importância de ter institucionalizado isso. Que o governo vai desenvolver ações abrangentes que favoreçam a internacionalização das empresas nacionais, com estratégias de expansão, ganhos de escala, consolidação de marcas, empresas em nível global e regional. E isso vai trazer um reflexo positivo da questão da inovação. Então, hoje está institucionalizado, dentro do Plano Nacional de Exportação, que a internacionalização é vital para o país. E um dos pontos que vai ser entregue como meta é que a gente atuava em torno de 128 empresas atendidas e a gente quer chegar a 250 empresas atendidas pelo programa de internacionalização da Apex. Falar um pouquinho de operações internacionais. O ano passado, a Apex atendeu mais de 230 empresas que trabalham com operações do exterior. Isso aqui é um gráfico que a gente trabalha muito, que é a escola de Uppsala, onde você vê o nível de exportação. Geralmente, uma empresa, ela começa com exportação, faz contratos de licenciamento, no terceiro nível, ela abre escritórios no exterior, uma filial comercial, faz uma aliança estratégica com aquisição. Então, conforme o tempo vai passando e o nível de envolvimento. Então, grande parte das empresas brasileiras ainda está nessa parte de exportação via um parceiro local. Mas a gente tem a necessidade que as empresas passem para isso. Os Estados Unidos já fez esse movimento desde 1970, grandes empresas que foram abrindo escritório no exterior, fazendo aquisição, e isso traz um grau de competitividade muito maior. Então, hoje a gente tem esse foco da expansão internacional e com muito o foco do aumento das exportações de receitas de serviços também. Aqui alguns dos clientes, eu não vou me ater, mas a gente tem, como a gente eu falei para vocês, mais de 80 setores da economia, grandes empresas, setores de serviços também. Então, são empresas de médio a grande porte, setor de serviços, de TI, de calçados, alimentos. A gama é muito grande de empresas que têm sido nossos clientes. Benefícios da internacionalização. Novas fontes de receitas. O que a gente tem notado é que a internacionalização pode tratar isso. 90% dos nossos clientes buscam isso, ou seja, de buscar receita no exterior, só que não pode ser o veículo principal. Economias de escala, ou seja, às vezes as empresas não conseguem ter escalas que elas conseguem para atender mercados e elas começam a buscar outras fontes para desenvolvimento de negócio lá fora. Valor de marca, ou seja, a empresa que começa a internacionalizar, ela tem um respeito muito maior. Eu estava até conversando com o pessoal da Algar agora, na recepção, e eles falaram que essa realidade de ter escritórios fora começa a ter uma importância muito grande, porque, por exemplo, eles estavam negociando um contrato e que tem uma multinacional concorrente que também está trabalhando aqui com oferta global. Ou seja, hoje deixa de ser simplesmente uma oferta regional para ser uma oferta global.
Então, quanto mais exposto, mais o valor de marca. E uma coisa que aumentou muito no comércio internacional é que a gente deixou de simplesmente ser um fornecedor de entrega de serviços e produtos para a gente trabalhar muito mais a questão da prestação de serviço. Hoje, a moeda do jogo internacional para competitividade se chama serviço. E serviço você só consegue fazer localmente. Então, você tem que ter uma estrutura no exterior para poder concorrer. E aumento de capacidade de atendimento de clientes globais. Isso é um dos melhores benefícios que a gente tem na internacionalização. Nós temos um escritório em Miami com uma incubação. A gente permite que a empresa fique com a gente até um ano. Eu conheço um cliente que eu já visitei duas vezes nos Estados Unidos, que eles terem ido para os Estados Unidos prestar serviço para o cliente dele, triplicou a exportação deles em 2 anos. Porque ele deixou de ficar atrás da mesa e começou a visitar o cliente, buscando a diminuir a curva de inovação deles. Então, a internacionalização traz isso, você estar perto do seu cliente. E a diferenciação frente à concorrente. Então, se você está só no mercado nacional, você não vai conseguir concorrer só. Se você está internacionalmente, você tem uma fortaleza, você começa a buscar a inovação do exterior e também outros fatores de competitividade. Então, hoje, a gente trabalha com empresas que buscam expandir internacionalmente ou que já estão internacionalizadas. E a gente tem um conjunto de soluções técnicas. Nós temos clientes que estão abrindo uma primeira operação fora, mas também empresas que já têm 5, 6 unidades e precisam de apoio para abrir outros terceiros mercados. Então, nós temos soluções, eu vou passar uma a uma, vou ganhar um pouquinho de tempo, são 5 tipos de soluções que nós temos trabalhado, orientação estratégica. Uma coisa que a gente viu é que a gente precisava trabalhar a questão do C-level das empresas. Internacionalização é a decisão de gestão, que passa pelo board das empresas. Então, nós tínhamos que ajudar, a gente desenvolveu uma metodologia para ajudar essas empresas na questão de internacionalização. Atuar, saber qual que é a estratégia corporativa da empresa, o que a empresa busca na internacionalização, desde a questão de inovação, marca e receita, qual o mercado aprimorado para ele, para que ele possa fazer isso. Eu já dei palestra para o comitê diretivo de empresa, que a gente explica essa metodologia. Antes de eu começar a palestra, ele fala que quer abrir uma empresa nos Estados Unidos. Depois que eu dou uma palestra, ele fala assim, Juarez, no máximo na Colômbia a gente vai fazer. Porque eu mostro para eles que é um exercício de negócio e gestão. Eu pergunto para ele, seu advogado fala inglês? Seu contador fala inglês? Não. Então, o que adianta o seu vendedor vender lá fora e quem vai fazer a operação? Quais os mercados que ele tem condição de construir a sua proposta de valor e como o projeto de internacionalização fica em pé? A gente tem um teste de hipótese que a gente pega o projeto dele e vê se ele fica realmente tem condição de ter bem sucedido. Isso aqui, só essa palestra aqui, demora 1 hora e meia para falar, gente. Capacitação para internacionalização, nós temos uma parceria muito bem sucedida com a Fundação Dom Cabral. Nos últimos 5 anos, nós já treinamos mais de 200 presidentes, diretores e executivos responsáveis por internacionalização, que a gente trabalha na questão de conceito de internacionalização, jogos de negócio, depoimentos e coaching da Apex Brasil. Ou seja, aqui você mostra para o empresário o que ele vai ter desafio nos próximos 3 anos e preparar a empresa. Hoje a gente tem lista de espera para esse programa, assim, de 30, 40 pessoas para participar, é feito trimestralmente. Temos uma plataforma de gestão de conhecimento para ajudar os clientes em tudo que ele quer saber sobre internacionalização e exportação, chama Passaporte para o Mundo, aqui até a linha. O Passaporte hoje tem mais de 40 videoaulas, 150 cases de sucesso, 200 publicações e hoje tem 2 mil profissionais de exportação e internacionalizar trabalhando com isso e 750 empresas. Ou seja, se uma empresa quer saber como exportar para os Estados Unidos ou internacionalizar sua operação, ela tem nesse site. E esse site é só aberto para clientes da Apex com um cadastro específico, porque tem um atendimento para esse tipo de cliente aqui. Apoio para instalação no exterior. Aqui tem 9, mas a gente acaba de abrir o 10º, são 10 escritórios no exterior. Nós temos em São Francisco, Miami, Havana, Bogotá, Luanda, Bruxelas, Moscou, Dubai e Pequim. E o 10º é Xangai. E tem sido muito importante para as empresas que vão internacionalizar contar com o apoio local nosso. Tem sido fundamental para que as empresas possam falar com o pessoal de governo local, conhecer os fornecedores e com os stakeholders que são importantes para eles. Seminário sobre mercados estratégicos. Trimestralmente, nós fazemos uma apresentação sobre mercados que são importantes para as empresas brasileiras. Esse ano, a gente já fez sobre Estados Unidos,
Vamos fazer sobre México, sobre Colômbia e Peru, onde nós trazemos especialistas dos países, representantes de governos e depoimentos empresariais. É em torno de 2 horas e meia, e as empresas agradecem muito pelo quantitativo de informação e qualidade que a gente dá nesses seminários, ajudam muito no planejamento delas. Missões de internacionalização, junto com o Ministério da Indústria e Comércio, nós temos realizado algumas missões. No ano passado nós fizemos uma missão de integração produtiva para o Paraguai e também para o Chile, e esse ano nós vamos repetir uma ida para o Chile, para o setor de mineração. Depois, Estados Unidos, a gente vai para Miami, Houston, para levar empresas, setores de alimentos e bebidas, e a gente vai fazer uma edição muito interessante de um projeto chamado Brasil Tecnológico no Peru, que a gente leva de 8 a 9 setores da Apex que apoiam tecnologia, não só tecnologia de informação, máquinas, equipamentos e outros, que a gente vai em Lima fazer uma apresentação durante 2 dias. E, por último, o que a gente tem feito, junto com a Camex, né, e o MIDIC, nós realizamos agora no início desse ano uma pesquisa para priorizar os países para a internacionalização das empresas brasileiras, priorizar políticas de apoio à internacionalização de empresas e desenvolver novos serviços de internacionalização. Foi feita uma consulta com 880 empresas, tivemos um resultado de 244 empresas, e nós vamos representar e vamos apresentar os resultados dessa pesquisa para a Camex em abril. Vai ajudar muito as empresas, porque vai definir quais são os mercados que nós, o governo, deve priorizar para apoio, para internacionalização de empresas. Vai subsidiar a Camex a construir políticas de apoio à internacionalização e também a Apex. Isso aqui vai dar um norte para o governo e para o setor privado nos próximos 3 anos de como que a gente vai trabalhar. Rapidamente, a moça estava ali, de 5 minutos, 1 minuto, a gente vai ficando tenso, mas está aí o e-mail, juarez.leal@apexbrasil.com.br, e estou aberto às perguntas, pessoal.